Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. No vídeo de hoje nós vamos jogar mais um episódio de Avatar World. E parece que a Sherlock Holmes está com novos segredos pra revelar. Isso aí, Gabi. É isso, Shirley? Trouxe aqui alguns segredos. Alguns são bem legais. Certo. Outros são... Não é que não são legais. Todos os segredos são legais. Ah, tá. Mas alguns são, tipo, fácil, chato. Assim. Nossa, não é legal? Não é que é chato. Por exemplo, a gente passou por um lugar que era tão óbvio e a gente não fez o negócio, entendeu? Já passamos por lá e não encontramos? Já, por todos esses lugares, inclusive. Vou começar aqui, Gabi, pelo hospital. Porque no hospital, a gente já desvendou várias coisas aqui, não sei se você lembra. Lembro. Mas, ó, bem nesse pedaço aqui, tem outra coisa pra se desvendar. Eu vou pegar você aqui. Aham, cadê eu? E você. Eu gostaria de uma lupa na minha mão. Não, nada de lupa. E um chapéu de detetive. Nada de chapéu de detetive. Tá. Olha, você vem aqui e pega isso daqui. Aparentemente um papel dobrado. É um papel dobrado. Vou colocar na minha mão aqui. Mas quando a gente abre... Você clica nele, olha lá, tá vendo? Ah, Shirley, isso me parece instruções para uma grande pista. O que é pra fazer aí, Gabi? A gente tem uma garrafa de perfume. Se a gente jogar a garrafa dentro da pia, ela vai ter água dentro do perfume e assim vai nascer uma perna. Isso, mas não é perfume nada. E onde está essa garrafa, Gabi? Onde está essa garrafa? Presta atenção, Gabi. Ali do lado do armário onde a gente pegou o papel. Sabe o que é isso? Uma garrafa de perfume. É pra fazer gesso, Gabi. Ah. Entendeu? Então a gente vem aqui, ó. Tuque, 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 tuque. Ali, ó. A pia. É por isso que... Ai, que susto. Até me deu uma joelhada, menino. Desculpa. Que é isso? É por isso que estamos no hospital. Isso. E se você tinha percebido que aqui não tem os gesso? Então, segundo o mapa, a gente vai encher com água e vai fazer o gesso. Vai ser tipo um gesso de gelo. Não é? Nada de gelo, Gabi. Não, tia, como se fosse. Deixa eu abrir aqui. Não, foi inteligente que eu disse. Não, é tipo não foi de gelo. Nada. Aí, ó. E agora? Agora você faz gelo. Ai, olha aqui. Aí apareceu. Agora aparece, ó. Ah, que da hora. Que você isso? Você fez assim. Eu fiz tipo uma mágica. Vamos fazer o outro. Ó, coloca no pezinho dela. Oi, doutora. Pera aí, doutora, eu vou colocar em você. Esse pé é onde, Gabi? Ah, no pescoço. No pescoço. No pescoço. Vamos encher mais com mais água. Nossa, no corpo. Perdeu tudo a roupa. Não, ela tirou a roupa. Ah, do tá. Vamos pôr mais água. Você vai fazer inteiro? Vou fazer tudo. Ué, tudo que dá pra fazer. Olha, tem um capacete. Isso daqui é pra pôr na cabeça dela. Nossa, doutora. Caramba, doutora, você caiu nas escadas? Ela disse que é bom que agora ela pode ir embora pra casa. Mas eu nem tava doente, eu só tava usando ela de molde. Doutora, não, volta aqui. Doutora. Ixi, perdemos um médico. Ixi, e agora? Já não tem muitos médicos aqui, ó, nesse hospital. Não tem. Ainda menos tem um. Saiu, Gabi. Gostei desse nosso primeiro segredo, Xi. Legal, né, Gabi? Aham, mas e o segundo? Ainda melhor? Não, terminou já. Ah. Muito obrigada, pessoal, por ter assistido esse vídeo. Que fracasso. Mentira, Gabi. Ah, tá. Mas eu anotei aqui pra não me perder, né? Ah, esse é bom. É? Esse é bom porque a gente não tinha visto ainda. Gente, a Shirley, ela é a rainha dos segredos do Avatar World e do Toca Life. Aham. Eu vou colocar aqui, Gabi, nessa casa pequena, você viu? É nessa casa que está o próximo segredo? Pequena. Aparentemente uma casa normal. E a gente já viu alguns segredos que já tinha nessa casa aqui, Shirley, entendeu? Cadê a lupa que você não colocou na minha mão ainda? Não, Gabi, a gente já tinha passado por aqui, já tinha visto algumas coisas. Porém, olha esse cartão que tem aqui dentro, tá vendo, ó? Tô vendo. Aqui dentro tem um negocinho, ó. Uma caixa. Abre aqui. Um armário. Aí tem um cartãozinho aqui dentro. Tá. Segura esse cartão. Seguro. Agora abre. Nossa, eu tô me sentindo tão importante. Nossa. Eu posso estar nas mãos aqui um grande segredo que vai mudar a história da humanidade. Não é pra tanto assim, mas é um bom segredo, eu acho. Shirley? Agora eu vou tirar um cochilo. Shirley, não, já cansou. Shirley, acorda! Ai, tá, desculpa. O segredo, a gente precisa fazer. Acabei ficando com o segredo do hospital aqui na minha mão. E agora, eu vou guardar aqui atrás da cama. Ah, dá? Dá. Mas isso é um segredo também. A gente já tinha feito esse já, Gabi. Tá. Ó, abre esse envelope que tá na sua mão. Esse daqui? É. Mas eu abro com a mão direita, com a mão esquerda? Com a mão que você quiser. Ah, tá. Eu tô emocionado, Xi. Vai. Deixa eu ver. Poxa, tá ao contrário. De ponta cabeça. Tem um código. Tem um código. 312. 312. E onde nós colocaríamos esse código, Gabi? Eu jamais saberia, Gabi. Está por aqui. Está por aqui? Está por aqui. É... Onde você acha que tá? Xi, esse negócio aqui marrom parece um botão. Eu vou apertar, deve ser... Mano, eu sou o rei dos segredos! Vai, coloca a senha aí. Então é aqui que coloca. É. Tá. 3... 3... 1... Já tá... 2, eu vou colocar 2, Xi. Põe 2. 2.
Dinheiro. Abriu cofre com muito dinheiro. Isso aqui é dólar? Olha que legal quando você clica no dinheiro. Clica no dinheiro. Como assim clica no dinheiro? Ele gera mais dinheiro? Não, vai tipo como se fosse soltando as notinhas. Ah, vai soltando, entendeu? Porque as notas estão presas. Exatamente. Nossa, infinito, né? Queria ter um dinheiro assim. Também. Que você só vai fazendo assim e vai saindo dinheiro. Gabi, agora olha isso daqui que tem aqui dentro, ó. Um diamante. Não, pera. Não é o diamante. Não, mas tem um diamante. Tudo bem, deixa o diamante ali. Olha, mas isso não é aqui. Qualquer diamante. É o diamante. Menino, presta atenção. Olha isso daqui. Projetor. O que que tem? É legal. Mais do que o diamante bruto? Claro. Olha aqui, você pega o projetor, coloca aqui e liga ele. Ah. E aí você posiciona certinho. Ah, aí você vai legal. Mudando as coisinhas, olha. Aí aqui dentro tem mais coisas, ó. Tem coisas pra acampamento, ó. Pacote de marshmallow, pacote de docinho, um negocinho, isso daqui que você pode brincar de barco. Uh-huh. Aí você pode acampar, ó. Ah, cobertinhas, tá vendo? Colchão. Ai, meu Deus. Xi. Tô dormindo. Tá tudo bem. Xi, acorda. É, acho que agora já eras. Xi. Sabe? Ai, saí. Muito bem. E aí é quase um local que dá pra guardar coisas de segredos aqui. Gostei. Dentro. Gostei. Mais um super segredo revelado, mas agora eu tô interessado, Xi. Onde está o terceiro segredo que você vai nos revelar, O Xi? Terceiro segredo está na mansão. E eu achei super legal também, porque já passei por aqui e não sabia disso. Na mansão. Tá, eu achei legal porque era algo que eu queria que acontecesse comigo. Talvez vocês não achem tão legal assim. Eu vou achar. Com certeza. Será? Eu vou achar legal, Xi. Tá aqui no outro andar, Gabi. Tá no andar de cima. Andar de então cima. Tem que pegar o elevador. E aí, okay. Ó. Você veio com o dinheiro, Gabi? Eu vim com o dinheiro e é porque eu vou usar esse dinheiro pra comprar uma lupa e um chapéu. Não, não vai comprar nada. Ó. É pra parecer detetive. Eu deito aqui. Mas de novo, Xi. Para de dormir. Pera, me deixa. Eu vou deitar aqui, ó. Aí, Gabi. Não, faz de conta que eu quero assistir televisão. Como que eu vou fazer pra assistir televisão? Ah, mas de olho fechado não dá pra assistir. Não. É só abrir tudo o olho. Bem. Faz de conta que eu tô acordada. Acordada. Quero assistir televisão. É só você descer para um lugar que tem televisão. Não, ou então eu posso apertar isso daqui, ó. Isso é legal, não é? Passando notícias e várias coisas e tals. E o segredo é aonde? É esse, a televisão. Porque eu não sabia. Não, e tem mais. Esse é o segredo. Você apertou o botão que tá mas ali. Mas você tinha visto que tinha um botão ali? Eu não tinha visto, mas não é assim. Não, um digo segredo. Mais, ó. Aperto este botão e... Tcharam! James me trouxe coisas, James. O James! Um submarino. Será que eu posso ficar aqui dentro? Cuidado, Xi. Não vai me no Titanic com esse submarino. Ai, eu acho que eu tô com vontade de descer o fundo do mar. Não. Olha isso! Oi, Gabi! Eu tô aqui dentro. Legal. Mas não cabe você. Eu vou direto pro fundo do mar. Não, você Xi. Quer vir comigo? Não, talvez é melhor não. Você precise de um controle remoto. Não, nada disso. Não? Xi, isso não funcionou. É, tá bom, eu vou sair. Tá, sai. Não é legal? É, a ideia é boa. E ele pode descer. Vai embora, James. Ah, ele é bonzinho, ele, né, Xi? E se eu quiser mais alguma coisa, eu aperto de novo e ele aparece. Ah, agora ele me Nossa. Trouxe um suco. Viu? James? Cansou, Gabi. O James ficou cansado. É porque o teletransporte cansa. Cansa, cansa. Eu acho, né? Mas eu achei super legal esse segredo. Principalmente Sim. de vir esse submarino. Interessante, realmente. Né? Mas eu estou interessado agora no próximo segredo. Porque eu sei que você tem um quarto segredo pra nos revelar, Xi. E o quarto segredo? Ah, já sei. O quarto segredo deve ser no quarto. Não. É no acampamento, Gabi. Nossa. E olha que lá a gente já passou também, tá? Já passamos. Já passamos. Aqui, ó. Nesse Como acampamento que isso? Com barraca. Como passou, como né? Passou. Ó, a gente já achou esse urso, achamos. Lembra? Já achamos então, vários segredos aqui. E ficou faltando ainda, Gabi. Como pode, Xi? Estava ali debaixo do nosso todo, nariz. O tempo todo debaixo do nosso nariz. E é tão óbvio agora que eu já sei qual que é o segredo. É que o seu nariz é um pouco grande, então às vezes não dá pra ver mesmo debaixo dele. Não é maior que o seu. Isso aqui é muito legal. Pega uma Sabe pá. Por quê? Vou trazer você aqui de volta. Sim. Aí, caímos. Agora pega essa pá. E Pego. Agora mexe aqui. Faz parte, Xi? Faz. Eu preciso dessa pá pra descobrir o segredo? Sim, olha tá. aqui, ó. Fiz um buraco, Xi. Oh, legal. Não tem nada no buraco. O que era pra ter? Ah, esse tem moeda lá, ó. Achamos uma moeda. Achamos uma moeda. Tem mais buraco? Como assim tem mais buraco? Aqui, ó. Mais uma moeda. Será moeda. Que tem mais buraco? Acabou os buracos, Gabi. Três buracos. Ué, não é só isso. Não. Aqui também deve ter alguma outra coisa. Aqui, certo. Esse machado. Ah, você acha machado. Que não serve pra nada, né? Acho. Mas serve sim, Gabi, ó.
para pegar lenha. Aí você coloca aqui, o fogo aumenta um pouco. Coloca aqui, aumenta mais um pouco. Nossa, não é legal? Nossa, que legal. E a árvore não cai nunca? Não. Impossível. É, mas aqui é possível. Porque se por você... isso que é um segredo, entendeu? Achei divertido também. Quer mais? Quero, tem mais? Tem mais segredo. Nossa, você realmente é Sherlock Holmes. Esse é o melhor de todos, é? Gente. Nota de 0 a 10, esse é 10? 15 esse. 15? 15. Era de 0 a 10. Então, esse é 15. Você vem aqui, Gabi, ó, e aperta esse botão. Ó o cenário. Mudou. Aí você vem, pega essa pá aqui, ó, e desenterra. Parece que tem um tesouro escondido ali. Um tesouro escondido. Você pega o tesouro. Tá. E tem um monte de moeda e mais um diamante. Um diamante mas bruto! Você acha que acabou? Não, diga que tem mais. Esse não é o mais legal de todos? Esse não é o mais legal? Não, é agora, que vai acontecer agora. Quer ver, ó? Tuque, tuque, tuque. Xi, você tá clicando no macaco, ele tá fazendo cocô. E ele faz cocô gigante. Tcharam! Esse é o mais legal de todos! Nossa. E agora tem aqui também, ó. Viu? O coco ficou no meio. De tantos segredos disponíveis, o que a Shirley gostou é o que faz o coco ficar grande. Eu achei legal essa coisa de juntar e virar um coco. Ai, Shirley, você é muito estranha. Sou nada. Olha isso aqui que legal, ó. Da hora. Se a gente pegar o cocô grande do macaco, se liga nesse segredo, pessoal. Se a gente pega o cocô grande do macaco, junta com o foguete e aí aperta no foguete, olha o que acontece. Não acontece nada, Gabi. Só saiu um foguete sujo de cocô de macaco. O que é bem perigoso. Não fica mexendo com cocô de macaco, não. Tá bom. O próximo segredo está na escola. Na escola? Na escola. Chino, mas eu já fui pra escola e eu não percebi esse não segredo. Não percebeu esse segredo. Mas também não é lá grande coisa esse, viu, Gabi? Não, mas eu achei legal, ó. Por exemplo, aqui, você lembra que você fez essa porcariada aqui na lousa no outro vídeo? Uh-huh, então, filho, sozinho. Aqui você pega dois giz e olha o que acontece. Nossa, dá bug. Viu? Não tá bugado? Ah, não, porque juntou uma cor na outra, né, Xi? Sei lá, Gabi. Eu sei que eu achei legal isso aí. Ah, isso aí você considerou como um segredo? É, porque você sabia? Então é um segredo, né? Ou é um bug ou é um segredo. Das duas, uma. Eu não sei. Mas tem mais, Gabi. Ah, tem mais? Tem. E o próximo é bem legal também. Tá, sabe aonde? No mercado. No mercado, tá. No mercado, esse aqui, ó. Aí eu falei que alguns segredos são óbvios e a gente passou batido. Por exemplo, isso daqui. Ah, sim, não parece é uma óbvio porta, que né? Se você colocar essa maçã aqui, ele vai encaixar. Sim. E essa banana aqui vai encaixar e vai abrir aqui, ó. Frutas já cortadinhas, ó. Tô batendo palmas largas. E esse era o segredo ou tinha mais um? Tem mais, tem mais. Ah, que esse ótimo. Daqui não é nem questão de ser um segredo, Gabi. Ah, então eu achei... tá no vídeo errado. Eu achei que é uma coisa muito diferente e divertida. Por exemplo. Por exemplo. Ó, você vem e pega uma banana. Tá. Aí você coloca aqui. Nessa máquina. Ele vai fazer um processo de colocar a banana num saquinho. Tá. Aí você pega esse saquinho de banana e leva pra sua casa. Pra minha casa. Casa real ou casa do jogo? É casa do jogo, óbvio. Ok. Aí lá na sua casa do jogo, porque tem as casas tem isso, tem umas floreirinhas lá. Uns negócios pra colocar semente. Ah, tá. Certo? Então, pra gente não precisar sair de lá, a gente já pega daqui. Aí a gente vem aqui, ó, e coloca uma semente aqui. Uhum. Aí a gente rega. Tchum! E nasce um pé de banana. Gente! Não é legal? Aí você pode colocar aqui pra vender de volta. Xi, a gente pode abrir uma loja de frutas dentro da nossa casa. Pode. Só pegando sementes. Exatamente. E aí, você acha que acabou, Gabi? Não acredito. Tem mais? Não, acabou mesmo. Tem uma nova atualização aqui no Avatar World que também é o negócio de balé. Como esse negócio de balé? Aqui, ó, é pra gente fazer balé, ó. É um balé que toca piano, gostei. Pera, porque deixa eu mostrar o balé, ah, ó. Tem balé? Vai, professor, ensina os alunos. Primeiro vocês pulam igual borboleta. Nossa, muito difícil esse passo, professor. Ah, sim. Tá, fazer esses daí. Agora isso. Se equilibra com uma perna só. Isso, Gabi. Boa. Eu vou
trazer a gente aqui, ó. Eu quero, Xi, eu quero fazer balé. Oi, professora, meu nome é Gabriel. Eu não sei dançar, mas eu vi que tinha uma escola de balé aqui e aí eu resolvi entrar pra ver se a gente consegue também aprender a dançar balé. Vem aqui, Gabi, vem aqui. Aquela ali é a Shirley. Professora? Aquela ali é a Shirley, de cabelo rosa. Ela acha que sabe dançar, mas ela também não sabe dançar. Né, Xi? Fala pra ela que você não sabe dançar. Gabriel, dá licença, Gabriel, que eu tenho o meu tapete aqui, ó. E eu vou jogar aqui no chão. Ah, tem o nosso próprio tapete. Você põe aí, sobe. Agora, olha o que eu sei fazer, professora. Shirley do céu, você faz o passe mais difícil que tem. E eu faço esse também, ó. Impressionante, faz aqui na vida real, deixa eu ver. Não, eu não faço. E você? Vamos ver o que você sabe fazer. Bem, eu faço isso com a perna. Olha que legal. Eu faço isso com a minha perna. Eu faço isso aqui com a minha perna. Ela disse que a gente tem que fazer o que ela mandar, Gabi. Ah, não é livre? Ah, não é? Ah, então não quero. Poxa, mas é a aula, você tem que obedecer, professora. Não, eu vou fazer outras coisas aqui, Gabi. Eu outras já decidi. Coisas. Por outras exemplo, eu calma, vou fazer... Calma, a menininha tá com um problema ali, Xi, ela tá chorando. Gabi, deixa eu ver o que é. Tá chorando. É, com licença, menininha. Não. Eu vi que você está triste. Por acaso, você machucou o joelho. Olha, Xi, machucou o joelho e tá chorando. Gabi, eu vou te mostrar o que ela tá fazendo. Ai, Xi, agora você também machucou o joelho. Eu não tô chorando, Gabi, eu tô treinando. Não, olha vocês isso. Vocês estão assim, ó. Ó vocês. Ai, ai, meu Deus. Não! Olha essa daqui que eu sei fazer também, ó. Aham. E olha esse. Muito. Viu? E tem mais, Gabi, o que eu sei fazer. Tem mais? Olha isso daqui. Nossa! Shirley, você já pode trabalhar até no circo. E aqui? Ó, não deixa cair. Não deixa cair. Não deixa cair. Ó, eu mereci até uma medalha, Gabi, pra falar bem a verdade, não, viu? Não, não exagera, né? Eu acho que eu vou até pôr no meu pescoço. Não exagera. Pronto, eu mereço uma medalha. Gabi, o que aconteceu? Tá vendo? Eu falei, não era pra você pegar na medalha, não. Eu não consigo tirar a medalha, professora, gente. Professora, ela queria tomar a medalha da escola. Eu não consigo tirar a medalha. Professora, ela fez de propósito. Aí, Xi, você tem que entregar a medalha pra ela. Eu não consigo tirar. Ué, mas e agora? Não, agora... Eu que... Não sai. Gente do céu, que depois vergonha. Depois eu trago de volta, vergonha, professora. Shirley dos... Mano, Shirley, você me envergonhou muito. É muito brava essa professora, mas tudo bem. Enquanto isso, eu vou mostrar mais uma coisa que eu sei fazer, Gabi. Ó. Isso. Viu? Eu sou muito bailarina, Gabi. Você é muito. E eu também sei fazer isso daqui, ó. Que isso, Xi? O que tá fazendo? Ah, tá dobrando o joelho. Aham. Uhum. E esse? Isso daqui é tudo pra... Como que chama? Aquecimento. Aquecimento. Gostou? É um sabonete que tá na sua mão? Não, é tipo uma pedra. Ai, você é muito bobo, ai, Gabi. Ai, Xi. Vem aqui que eu vou te mostrar mais coisas. Antes da gente sair, deixa eu ver o que, que aquela menininha tem, porque ela tá chorando ainda. Ela não tá chorando, ela tá fazendo exercício. Mas ó, o joelhinho dela machucou. Não machucou, Gabi. Vem, vem. Tá. Ah, sai daí. Ah, dá licença. Oi, tá, dá licença, eu não quero atrapalhar, tá? Oi, tudo bom? Oh, ai, Xi, eu vou tocar piano. Não vai tocar nada. Dá licença, nada, moça. Não vai tocar nada, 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 nada. Gabi, você não sabe tocar piano. Para com isso, eu vou te mostrar uma coisa. Eu ia tocar pra você cantar. Não, não precisa. Eu vou te mostrar alguns segredos que tem aqui. Você disse... Segredos? Disse sim. Não acredito. Vem aqui, ó. Você já sabe o segredo? Acabou de ter atualização, você já descobriu um segredo? Sei. Sabe por quê? Porque eu entrei aqui, Gabi, e eu vi duas coisas. Primeiro, eu vi que neste armário tem aqui coisas de balé. Certo. Coisas de balé. Certo. Coisas de balé. E tem um armário com cadeado. E eu pensei, deve ter alguma chave escondida. Eu sei. Você tem encontrado tantas coisas de balé, deve significar que aqui é uma escola de balé. Mas isso é, né? Isso já tá óbvio que é uma escola de balé. Daí, Gabi, eu vi também que aqueles quadros que estão ali estão tortos. Estão tortos, realmente. Eu sei por quê. Por quê? Porque é uma escola de balé, não escola de quadros. Não. Ó, eu vou colocar o quadro aqui. Pera. Olha, você mexe, ele vai pra lá e pra cá, né, Xi? Impossível.
Impossível, você alinhou os quadros e caiu alguma coisa do teto. Caiu essa bolsa aqui que tem um squeeze de água. Tem isso daqui que é ótimo, ó, pra você fazer exercício. Olha, viu? É mesmo? Aham. E aí você ganha também a sua própria bolsa. Obrigado. Legal, né? Muito legal. Chega de fazer isso. Ah, por quê? Porque sim. Aí, Gabi, mesmo assim, a gente não sabe onde é que tá a chave. Que chave? E aí, a chave pra abrir esse cadeado. Se tem um cadeado, tem uma chave. Tem que ter uma chave. Sherlock Holmes, você é incrível. Sim, sim. Daí eu vim aqui e fui falar com o professor. Oi, professor, você sabe onde tá a chave? Não. Agora estão tocando. Não. Gabi, ele tá tocando. Não, ele não é cantor. Mas ele canta, ele toca. E aí eu falei, por favor, eu preciso muito da chave. Eu não posso porque estão tocando. Sabe depois que eu terminar. Aí, Gabi, ele continuou tocando. E aí eu continuei perguntando. E ele foi tocando mais rápido. E eu continuei perguntando, por favor, onde tá a chave? E aí ele começou a ficar bravo. Eu tô tocando. Olha só o que acontece, Gabi. Shirley, pela primeira vez, a sua irritabilidade fez o bem. Aí eu vim aqui, Gabi, e falei, bom, agora eu vou abrir esse armário e descobrir o que que tem aqui, certo? Certo. Então eu abri, tcharam, eu descobri essas peças douradas, tipo um troféu. É mesmo? Ganhei o troféu. Ganhou. Que legal, tô de feliz, fato. Ganhei o troféu. Feliz. Meu troféu, é meu, porque foi o que achei. Enfim, aí tem esse negócio de colocar no cabelo, tem essa sapatilha que eu achei super estilosa. Muito e tal. Legal, gente. E aí eu fui mostrar lá pra professora, né, que eu tinha ganhado esse troféu. Sim, aí claro. Eu vim aqui, oi, professora, olha o que eu encontrei no armário. Ela disse, isso é meu. Aí eu peguei e entreguei pra ela. Não, peraí. Shirley, não. Por que, Gabi? Meu Deus, eu tomei um susto. Por quê? Porque não era professora, agora é uma criança? É porque esse troféu é dela e esse troféu é um troféu mágico. Então, quando ela pega o troféu, ela é uma criança. Se tira o troféu, ela volta a ser a professora. Senhor amado! Tcharam! Oh! Shirley! Tcharam! Gente... Isso não faz mal? Vou deixar ela tonta, hein? Pode ser. Tanta transformação. E se eu subir no tapete, uhum. Olha só esse segredo, uhum. E aí eu pego o troféu dourado em cima do tapete dourado da professora. Pode olha ser o que acontece. Pode ser que aconteça alguma coisa. Com vocês. É só pôr na minha mão que... Não é. Ela não mudou nada. Não, Gabi, só funciona com ela, porque ela é a dona do troféu e da magia, entendeu? Impressionante, Xi. Muito legal, né? Muito legal. E esse daí foi o segredo que eu achei aqui. Aí, eu Gabi, de teoria. Repente... Eu tenho uma teoria. E é boa essa teoria. Eu não quero saber. Aí, de não, repente... Não, você quer? Eu lembrei de um lugar na escola. Eu lembrei da escola que a gente já foi, certo? Certo. E eu não sei se você tá lembrado que a gente já veio aqui na escola. Já viemos, aham. A gente até gravou um vídeo aqui na escola. Exatamente. E aí eu descobri o quanto a gente é tonto. Hã? Vindo aqui na escola, eu percebi que a gente é meio burro. Não. É, porque olha só. Vale por você. A gente ficou aqui nessa parte e a gente não viu que tem uma porta. Tinha outra parte da escola que a gente não viu. A gente não viu, Gabi. Tem um banheiro. Um banheiro, tem um zelador. Ah, que bonitinho o zelador. Aí tem a portinha aqui, ó. As chaves do zelador. Chave. Olha o que o zelador faz com o carrinho. Agora eu vou demonstrar como que funciona o meu trabalho. Ó, né? Primeiro eu me preparo e vamos. Não fez nada. Ele só ficou falando, não fez nada? É isso aí. Vamos trocar o zelador, viu? Não tá trabalhando. Aí, Gabi, o que que eu descobri? Que aqui também tem cadeados nesses armários, ó. É verdade. Aqui não tem. Não tem. Aqui não tem. Aí não tem. Aqui não tem. Aqui também não tem. Não, aqui não tem. Não tem. Aqui não tem. E eu pensei, então deve ter chaves escondidas aqui pela escola. Se tem cadeado, tem chave para abrir. E você pode perceber que é o armário número 1 e o armário número 7. Exatamente. Aqui, Gabi, ó, tem o refeitório, mas tá vendo que tá interditado? Ainda não tá funcionando. É. E tem uma parte aqui fora. É. Olha que legal, Gabi. Um pátio. Tem tudo isso aqui, Gabi. Tem ó. Tudo isso. Aqui tem um negócio de futebol. Olha que legal. Ó. Mano, tem mó pedação, Shirley. A gente não tinha visto, Gabi. Como a gente tá no campo, se eu pegar minha bonequinha, olha o que ela faz. Ela corre, ó. Faz um gol, Gabi. E chutou aí. E... Gol! Você pode comemorar, Gabi, que você tá com a bola, ó. Ah, eu fiz gol contra.
É. Agora que eu percebi. É tipo isso. Ah, mesmo. Não. Você é meio tonto mesmo. Aí, Gabi, eu vim aqui e tirei essas coisas porque eu tava achando super legal ver tudo aqui, né? E você olha é bagunceira. Uma chave. E aí você logo pensou, chave, cadeado. Cadeado. O tablet tá indo embora, ó. Mas não acabou por aí, Gabi. Sério? Olha a gente correndo, que legal. Estamos com pressa, queremos descobrir o segredo. Aí, Gabi, eu peguei esta chave e coloquei aqui no cadeado. E ele abriu. E olha o que tem aqui. Nossa. Tudo pra jogar futebol, ó. Chave. É verdade. Pra achar o outro cadeado. E onde que... Eu esqueci. Você esqueceu onde tá a outra chave? Esqueci onde tá a outra chave. Você tá vendo tão bem, Sherlock? É, pois é. Eu esqueci mesmo. Ah, lembrei! Ah, vem, lembrou? Vem comigo. A outra chave tá aqui, Gabi. Ah. Exatamente aí onde você tá. Onde eu tô? Exatamente. Nossa, eu não acredito que eu sou um gênio. Não, você não é. Aí, Gabi, você tem que procurar a chave. Pera. Olha ali. Atrás do pelicano. Não é pelicano. Aí a gente volta pra lá. Aham. Uhum. E abre a outra porta. A porta número 7. Abriu. Olha o que tem aqui. Olha isso daqui, Gabi. Isso não é de futebol. Por que você tá cantando música de futebol? É, não é. Mas olha que legal. Tá vendo esse tecido? Vou colocar na minha mão. Tá vendo essa tesoura? Aí agora eu vou fazer uma bolsa. Oh, olha! Gostou da minha bolsa? Você criou sua própria bolsa, uhum. Xi. Você é uma artista. Sim, eu sou. E eu posso criar outras coisas também, ó. Vou pegar esse tecido, uhum. E vou fazer uma camisetinha pra mim. Pronto. E dá pra vestir? Dá. Que legal! Agora eu vou fazer outra coisa. Vou fazer a calça. A calça. A calça rosa agora. E a minha bolsa amarela. Tudo feito à mão. Feito à mão, gostou? Bem, se é feito pela sua mão, provavelmente não vai durar. Claro que vai, Gabi. Ficou bem bonito. Ficou bonito, Xi. Eu gostei. Muito bem. Novidade aqui no Avatar World, Gabi. Qual é a novidade, Shirley? A novidade é uma novidade que o Gabriel vai amar, porque o Gabriel adora fazer isso e ele faz isso muito bem. Sério? Sério, dançar. Xi, eu não sei dançar. Não sabe, né, Gabi? Nada, né? Ah, eu tenho meus passos, mas as pessoas riem. Significa que você faz elas felizes com seus passos. É? É, claro. Então eu vou começar a dançar mais. Eu vou me colocar aqui, colocar você aqui, Gabi. Por que que eu tô com um bambolê? Eu não sei, você veio de outra tela com esse bambolê. Solta isso, Gabi. Não quero, Xi. Solta esse bambolê. Não, mas é meu. Não tem nada a ver esse bambolê. Eu tô até de bailarina, gente, que eu vim de outro lugar também. Ah, que bonitinho. Você tá preparada. Vim... Porque se você vai dançar, então, faz sentido. Então, mas diferente, Gabi. Passa a barra. Olha, eu tô fazendo alongamento e isso é super importante. Mas eu acho... Dá licença, garotinho. Você não faz isso na vida real. Nunca. Nunca que você consegue fazer isso. Dá licença, Gabi. Eu vou colocar uma roupa mais apropriada aqui. Ah, ó. É? Tem uma roupa mais apropriada? Ai, que legal. Ó, põe você essa, Gabi. Achei super style. Qual que é a diferença, Xi? Sei lá, ficou... Agora eu tô com calor. Ó, isso daqui estava de chuteira, Gabi. Nem combina. Ué, como não combina? O chuteiro sobe é bom. Sobe nesse tapete aí e faz algum passo. Deixa comigo. Uou, uou, uou. Aham. Yeah. Ai, achei que caí. Tenta fazer um novo passo, Gabi. É, eu vou tentar então fazer esse aqui, ó. E daí eu venho e faço assim, e ó. Uhul. Legal, né? Olha isso daqui, que? Acho que combina mais com... Olha como eu fiquei. Ah, tem mais roupas aqui, Gabi, ó. Vou colocar esta. Dá licença, tá? Enxugar meu rosto, vou pôr isso daqui. Você nem dançou, tá enxugando o quê? É, eu sei. E atenção, a gente continua fazendo os nossos shows pelo Brasil. O nosso show em São Paulo está praticamente esgotado, mas a gente também tem show em Ribeirão Preto no dia 20 de agosto. Então corre pra garantir os seus ingressos antes que acabe. O link tá aqui, ó, na descrição. Deixa eu pôr essa blusinha. Ué, mas eu tinha gostado da calça. Cadê? Cadê? Tá meio frio, né, Gabi, pra usar... Ah, não sei, mas vai dançar, vai esquentar, né? Pronto, pronto. Olha, você tá parecendo uma dançarina de break. Olha o que eu sei fazer. Tan, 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 tarará, tan, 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 tarará, tan, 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 tarará. Tan, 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 tarará, tan, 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 tarará, tan, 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 tarará. Vai! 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 Vai!
Adorei, Gabi. Inclusive, vou te pôr no lugar do DJ. Dá licença, DJ. Gabi, o DJ ali. Oi, ele é melhor, tá? Deixa comigo. Vai lá, Gabi. E lá vai. Um, e dois, e um, e dois, e três, e... Param, pam, pam, pam. Param, param. Gabi. Param, pam, pam, pam. Gabi. Oi? Não tá legal isso aí, não. Não? Desculpa, você pode pegar seu lugar de volta? Não, bichima. Gabi, você foi péssimo, viu? Por quê? Vamos continuar vendo as coisas aqui neste novo e incrível lugar, Gabi. Olha, tem uma porta aqui, mas ela não abre. Como não abre? Sério? Já sei! Você sabe? Aqui deve ter algum segredo. Faz sentido, se a porta não abre, tem que... Por que teria uma porta, né? Sim, exatamente. Não faz sentido ter uma porta e ela não abrir. Gabi, olha essa parte aqui que legal, ó. Tá vendo? Pichação. Pichação. Arte. Arte. Eu faria isso. Eu sou bom no desenho. O que foi? Não, X, você tá acabando com a arte porque da galera. Porque eu vou fazer minha própria arte, Gabi. X, você não vai conseguir fazer uma arte mais bonita que essa. Eu vou te mostrar. Não faça isso, não apaga a arte da galera. Gabi, deu trabalho. Eu vou apagar porque eu tenho certeza que a minha arte vai ficar boa, como? Entendeu? Como? Assim, ó. Coloco isso daqui, pego isso daqui. Ai. Nossa. Mas tinha ficado bom. E eu pego esse daqui. Que isso, uma fita. Vou apagar esse que eu errei, tá, Gabi? Ixi, acho que eu podia ter usado a outra arte, né? Podia. Ai, não, pichei a parede. Você não devia ter feito isso, Chirilinho. Calma, Gabi, você que tá me atrapalhando. Você acabou com a arte da galera. Ai, de novo. Deixa comigo, pera. Eu ajudo você. Vou pôr no azul. Que isso? Ah, Gabi, em cima do meu negócio. Tô escrevendo gashi. Mas ficou feio. Gabi, em cima dos meus. Ué, Xi, isso é arte. Arte não se explica. Gashi. Tem poucas cores, né, Gabi? É, o pessoal aqui precisa comprar mais tinta. Olha esse que bonito e não tem. Mas também é uma casa de dança ou uma casa de tinta? É porque esse espaço aqui é um espaço pra você... Artístico. É. Tudo que envolve arte. Exatamente. Ah, já sei o que eu vou fazer. Aí eu faço assim, ó. Não tá funcionando, Xi, não tá pintando. Ué, por que que não tá funcionando? Aí, agora foi. Oi. Tcharam. Acho que podia ter mais. Por exemplo, não tem verde. Não tem não verde. Não tem amarelo. Não tem amarelo. Não tem rosa. Ah, tem rosa. Rosa. Tem rosa. Tem rosa e eu... Pinta seu cabelo de rosa, Xi. Olha que rosa bonito. Ah, estragou meu gash. Não, amor. Não, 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 não. Não, não, não. Não, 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 não. Não, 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 não. Estragou meu gash. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, não, não. Não, Xi. Vou pintar você. Gabi, calma que eu vou te... A gente tem que desvendar alguns segredos aqui. É, então. Você falou sobre a porta. Que tá fechada. Como que abre a porta? E também... Deixa eu trocar. Olha isso. Atrás do quadro que tem... O que acontece? Deve ser a luz do lugar. A luz? Não. Será que não? Você apertou já? Não, aperta. Já não tava... Opa! Pera, aqui é o chão. Aperta que de novo. O que acontece? Não, aperta, Chirilinho. Não acontece nada. Parabéns, a Shirley achou um botão inútil. Não, porque quando eu aperto, começa a... Olha lá, mudar de cor. DJ, solta o som, solta DJ. Solta o som, DJ. Todo mundo com a mão pra cima. Com a mão pra cima. Pera aí, Gabi, tá vendo que só tem um disco? Vou pegar outro. Ah, é? Vamos colocar dois discos. Onde tá o outro aqui, disco? Aqui, eu tinha visto aqui. Boa, ó. Põe esse pra tocar. Quem sabe é mais legal. Esse daqui, põe aqui. O que aconteceu? Gabi. Agora ela tá tocando dois discos ao mesmo tempo. Tá misturando uma embobação de música. Tá mesmo. Tô achando também bem embolado. Oh, gente, eu não sei o que tá acontecendo. Eu não sei o que você tá tentando fazer. Você tá perdida no jogo? Tô. É, não estudou pro vídeo de Olha hoje? Olha que legal. Aqui. Ah, quando toca, aqui fica toca, colorido. Fica colorido. E se tiver assim? Aí não fica, ó. Ah, então é entendi. Isso, entendeu? Quando a gente liga aqui a chave, a gente tem a oportunidade de tocar no LED. E deixar ele da cor que a gente quer. Então deixa tudo verde. Eu vou descobrir um segredo agora, hein, pessoal. Tudo verde. Se deixar tudo da mesma cor, olha só o que acontece. Não tira os olhos da telinha. Tem um ainda? Agora sim. Isso? Eu não sabia. Gente, eu não sabia. Eu não sabia. Eu sou o próprio Sherlock Holmes. Certo. Vamos colocar tudo azul agora. É só um toquinho, Gabi. Mas que é aquilo que ela jogou? É um... Tipo um LEDzinho. Joga pra mim. Aqui, mais um. Cadê? Cadê o LED azul? Cadê o azul? Aqui, ó. Azul. Azul! Vai, Gabi. Pega mais. Pega mais de outra cor. Vamos deixar vermelho. Tudo vermelho. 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 Tá faltando. O vermelho. Vermelho. Vermelho!
Tacou longe, hein? Gente, ela tá com raiva esse aí, né? Agora é rosa, você quer? Rosa, rosa. Tá bom. Rosa. E rosa. Aê! É a festa dos LEDs. Uhul! E pra que serve isso? Eu achei que você sabia! Eu sei, Gabi. Você sabe? Sei. Tá zoando? Uhum. Vem aqui. Tá, deixa eu te seguir. Quando você encosta na parede, Gabi, você vê coisas. Vê coisas uma que asa. Estavam antes invisíveis. Uma asa, certo. E aqui? Aqui é o quê, Gabi? É um cachorro, Xi. Já tô vendo o cachorro. Opa! O óculos e o coiso. Ah, que legal. Umas artes escondidas, Xi. Olha que bonito. Gente, é inútil, mas é bonito. O que, que tem aqui, Gabi? 10 dividido por 20. 10 dividido por 20? 10 e 20, é a hora. E onde que tem hora? Xi do céu, eu tô impossível hoje, garota. Então vamos por 10h20. Coloca 10h20, porque na parede 10... tá escrito 10h20. Será que vai acontecer alguma coisa, cara? O que ia acontecer? Faz muito sentido agora. Tcharará! Tintas de outras cores. As cores que não tinha lá, certo? Aonde? Ó, verde, amarelo. É mesmo, Xirilin. As peças estão se encaixando estão agora. Estão se encaixando. Que legal. Será que é só isso, Gabi? Como assim só? Olha o tanto de coisa que temos. Agora sim, vai ficar mais bonito lá, hein? Vou levar o verde, esse. Agora vocês têm que... Vamos por aqui, ó. Aê! Pronto! Olha, agora dá pra fazer agora altas vamos fazer artes. Fazer um negócio bem legal, né, Gabi? Agora sim. Vem. Fazer uma coisa colorida, né, Xi? Colorida. Deixa eu deixar meu negocinho aqui. Bom, vou trocar isso daqui e vou colocar no amarelo. A coroa devia ter sido feita... De amarelo? De amarelo. Faz sentido. Olha aê! O que mais? Eu gosto do verde. O verde, né? Verde que é minha quer cor. Fazer de verde, Gabi? Eu... Ó, tem um tênis aqui. Pá. Ixi, não tá funcionando. Ah, funcionou. Aê. Será que só a gente não tem mais nada pra encontrar aqui? Tem a coisa da porta. Será que se a gente passar na porta tem alguma coisa? Com os LEDs mágicos, né? Vamos lá, vai. Deixa eu ver. Opa. Pera. Que é aquele imã. Imã. Sabe, imã? Sei, imã. Será que se trouxer o imã pra cá, ele abre a porta? Já sei um lugar que tem imã. Vamos buscar um imã agora. Você sabe onde tem imã? Sei. Tem um imã por aqui, Gabi. Tá zoando? Sério? Na escola? Na escola. Na sala de aula. Xiii do céu, que memória boa. Gente, tem um imã na escola mesmo. Pode ser que a gente esteja já equivocado, mas eu tô aqui, eu trouxe o imã, ó. Agora põe na porta. Põe na porta. Shirley! Yeah! Eu tô impossível. Ele tá impossível. Mano, mais uma vez. Olha o que tem aqui, Gabi. O que é isso? Para, Gabi. Eu tô testando pra ver se eu tenho superpoderes. Você não tem superpoderes. Eu que te levei a descobrir essas coisas, entendeu? Olha aqui isso daqui, ó. São stickers, ó. De colar na parede. Que legal. Que, inclusive, fica mais bonito do que as nossas pinturas. Fica mesmo. Olha aqui. Tem várias coisas. Vários. Pizza eu gosto. Gruda lá. Tem mais aqui, Gabi, ó. Diamante. Isso aqui. Uou. Aqui. Ah, pra gente pintar e não ficar intoxicado. Veio mais um negocinho pra pintar. Vem, Gabi, vamos terminar aqui nossa arte. Agora a gente tá ficando profissional. Pera. Tcharam! Que grande obra de arte. Tava mais bonito antes da Shirley apagar? Tava bem mais bonito mesmo. Eu nem sei por que eu apaguei. Eu falei pra não apagar, lembra? Será que alguém vai achar ruim do jeito que ficou agora? Eu acharia, Xi. Hoje, Gabi, nós estamos aqui para conhecer o nosso bebê no Avatar World. Que fofo. Vem eu, você. Ai, certo. Ixi, você caiu. Por que você me derrubou? Não sei. Olha aqui, Gabi. Ó, minha boquinha falando. Deixa eu ver o que eu faço com o bebê. É novo, Gabi, sabia? Ele chora. Eita, olha a minha cara. Tá bavo, você bavo, viu? Tá bavo, Xi. E aqui? Tô brincando com a mamãe. Ah, Xi, deixa eu pegar. Pera! Deixa eu pegar o bebê um pouquinho. Tá, tô. Xi! Não! Parece um feijão.
O que você faz assim? O que, que eu vou fazer? Nossa, como você é bom com crianças, Gabi. Que a Cuca vem te pegar. Gostou. Não precisa falar isso. A Cuca não vai pegar nada. Ah, tá. A mãe não tá aqui e papai vai derrubar. Olha lá, Gabi. Saiu até uma bolha de... Ele dormiu, Xi. Ixi. Ai, não. O que que fez? Eu acho que ele fez aquilo. Ah, você cheiro... tá cheirando. Ah! Não! Gabi, é bonitinho, ai, não é? Eu não quero mais esse feijãozinho. Tá, ele tá podre, esse feijão. Eu também não vou querer. Ó, oh, sem a chupetinha. Ah, bonitinho. O olho dele é tão eu quero bonitinho. Ver, eu quero ver ele sem a chupetinha. Ele tá com gases. Gabi, tá. Você vai cheirar. Não tá bom não esse cheiro. Põe a chupetinha, tá. Gabi, vamos pôr na cesta. A gente ó. Precisa trocar. Ó, joga aí dentro, pronto. Vamos levar a cestinha. E agora, Gabi, sabe o que a gente precisa? Ai, tem carrinho também, Gabi. Vamos ver o que eu faço com o carrinho. Olha. E aqui? Ai, que legal, fica Gabi. Eu balançando. Acho que a gente precisa levar algumas coisas daqui que a gente não tá. Tem em casa. Afinal de contas, a gente acabou de pegar esse neném. Verdade. Bem, uma coisa muito importante para um bebê é videogame. Babadeira. Quê? Hã? Que videogame? O quê, Gabi? Eu vou colocando as coisas aí, ó. Aqui tem mamadeira. Onde que a gente vai levar? Preciso de uma cesta, Xi. Uma cesta. Uma sacola. Pronto. Aqui. Uma mamadeira. Larga essa cesta, Gabi. Uma escovinha de cabelo. É. Pra ele não ficar com fome, é bom fralda, levar... Fralda, fralda. Uhum. É, que mais? Pra ele jantar, vamos levar feijoada. Nada de onde feijoada. Tem feijoada. Aí são medicamentos, Gabi. Ixi, o homem já tá pondo tudo na tá calma, pera aí. Ele calma, tá felizão. Moço. É hoje que eu lucro. Calma. É hoje. Vamos levar também, Gabi. Batom. Nada de batom. Não é xerilim? Não, mas ela não usa batom, que é um bebê. Um shampoozinho, tá? Shampoo? Eu acho que esse é shampoo, né? Não pode passar shampoo no neném. Ah, é uma bala. Vê se é bom. Deixa eu ver. Gabi, você poderia ter comido isso? Não podia? Eu acho que é remédio, sei lá. Quê? Gabi, agora vamos ter que encontrar uma casa. Ai, gente, Shirley, você percebeu que o nosso bebê tem um fiozinho rosa? Sim, foi eu que eu coloquei. Puxou a mãe. Que linda. Que Gabi. Linda. Deixa eu pegar ela de novo. É Shirley, né? Oi, Shirley. Que tá... Shirley, pega. Joga aqui, vai. Eu tinha esquecido que o feijãozinho tá podre. Pega a sacola, não vai esquecer a sacola. Pego. Agora a gente precisa procurar uma casa que caiba a nossa família. Ah, e importante. Eu tenho uma casa ideal que a gente pode ver, Gabi. É? Uhum. Vamos lá, então. Vamos lá. Bom, Gabi, essa é uma das casas que a gente pode morar, entendeu? É muito bonito. É legal, né? Olha aqui, ó, tem essa sala. Oi, tudo bem? O pessoal Oi. Tá aqui ainda porque a gente não comprou a casa, né? Mas tem essa sala. Uhum. Aí tem a área ali, ó, de piano. Piano, eu posso tocar e não. cantar músicas para o bebê. Já não, estou você até não vendo. Sabe, vem Gabi. Aqui que eu vou cantar uma música para você. Papai ama o bebê. O papai ama você. O papai ama bebê. E agora vou ver TV. Ela não gostou? Claro que não. Quem gostou dessa bobeira que você fez aí? Eu fiz uma música pra ela. Não, ela não gostou, Gabi. Eu vou colocar ela aqui no carrinho de volta. Bom, vamos ver o quarto do bebê, certo? Vamos. Ó, tem piscina, essa casa. Nossa, eu acho essa que ela casa é bem parece perfeita. Promissora, né? Com certeza. Uma casa com piscina e tal. E tem elevador na elevador, casa. Elevador, nossa. Pra gente conhecer o outro andar. É uma casa muito chique. Muito chique. E onde aí... que é o cantinho da bebê? Nossa, aqui é o nosso quarto, olha. Nossa, que lugar incrível. A cama mais da hora que eu já vi, Xi. Legal, né? Legal. Ah, meu Deus, olha esse closet. O closet dos seus sonhos? Dos meus sonhos, olha o banheiro. Tudo que você quiser tem banheiro, aí. Tem banheira. Closet. É, aí tem esse cantinho. É perfeito. E eu vou fechar. Não, acabou. Pera. Vou pegar não, o celular. Não tem lugar pra... Pera, deixa eu falar. É, só um minutinho. A gente vai ficar com a casa só, não, só um pouquinho. Não, não vai. Não tem lugar aqui pro bebê. Que bebê, gente? O bebê que a gente acabou de trazer. Ai, é, Shirley, nem esqueci. A gente teve um bebê. É... Isso, a gente teve um bebê. Gabi. Obrigado. Mas só tem um quarto a casa. Não tem quarto pro bebê? Não, a não ser que a gente coloque o bebê no carrinho aqui no cantinho, ó. Nesse canto aqui. Não, Shirley, vai parece se molhar. Parece meio gélido e distante. Frio e molhado, ó. É? Isso aqui vai respingar na carinha dela, ela vai ficar gripada. Parece um pouco jogado, assim, né? Parece. Não, Gabi, acho que não é o melhor lugar pra família. Eu liguei pra falar que esse não é o melhor lugar pra minha família. Não é. Porque você tem
vendi tudo, mas não teve o quarto do meu bebê. Isso. Tá? Tem. Até a próxima. Isso. Vou chamar a polícia. Não, não precisa de tanto. Ah, não, desculpa, erro meu. Gabi, é só a gente ver outra casa. Vamos eu ver vou ver outra, outra casa. Não precisa contar pra ele. Ah, não precisa contar pra você. Finge que eu não contei. Tchau. Tchau. Isso, desliga. Mas ficou bravo. Gabi, tem uma outra casa que outra eu acho casa. Que pode ser, ter bastante potencial, viu? É aqui, ó. O pessoal ainda não mudou, tá vendendo a casa, mas a gente pode ver. Ah, tá. Você tem certeza que a gente pode entrar, né? Claro, claro. Com licença. Oi, dá licença. Oi, tudo bem? Ô, Shirley, mas como a gente vai morar aqui se essas pessoas estão morando aqui? Não, Gabi, se a gente comprar a casa, essas pessoas vão embora, né? Ah, tá. Eu não seja bobo. Dá licença, viu? A gente só tá conhecendo. Licença, fica à vontade. Eu finge gostei. Que a casa é sua. Eu gostei que tem uma área externa. Você viu gostei. Que a gente entrou. Bacana. E assim que entrou aqui, tem essa cozinha espaçosa. Cozinha, é, já é uma cozinha bem legal também. É bom que você nem precisa cozinhar aqui, já que você não cozinha. Aqui tem um... Olha que aconchegante, Gabi. Ixi. O quê? O gato já tá sujando o nosso tapete. Gabi, ainda não é nosso. Tá, quando tudo bem. A gente morar, eu vou falar, vai levar o gato. Eu vou ligar pro não, rapaz. Não, precisa, não precisa. Que tem que limpar calma, essa casa. Calma, calma. Eu acho que tem bastante potencial essa casa, eu hein? Eu acho que tá bonito. Vem pra cá, Gabi. Bonito. Olha, opa. Vem pra cá. Acho ó, que um é xirilim. Ah, um quarto. Desculpa, moço. Tá dormindo. É, deixa eu falar baixo. Já. Então tem um quarto do casal aqui. O legal é que aqui a casa é menor, mas parece mais aconchegante. É, eu também achei. Eu acho que vai ser melhor até pra gente ficar vendo mais a Shirilin. Isso. Pra gente não perder ela, senão a casa lá é muito grande, a gente vai acabar perdendo a Shirilin, né? E ó, tem um banheiro. Um banheiro bom, né? Um banheiro um espaçoso, bonito. E assim, tá... calma, vamos ver o outro quarto. Tem outro quarto? Tem, disseram que esse maravilha. Tem dois quartos. Aqui o outro quarto. Uau! É grande, é grande. Um quarto é grande. Olha o tamanho. Mas, Gabi... Dá pra colocar computador não. E tudo, não, com pera, certeza pera. É aqui. Eu vou ficar com a casa. Licença, meu amor. Não vai. Essa casa... Oi? Não. Calma aí. Olha o quarto. Tem uma beliche. Você acha que eu vou colocar a Shirilin lá em cima pra ela cair e acontecer alguma coisa? Isso, é legal. A gente vai ficar porque não tem vai. Beliche. Não vai, vai ficar. Pra... Hã? Não vai ficar. Ah, não vai não ficar? Vai. A gente não vai ficar com essa casa. Mas pra que gritar com o homem, gente? Enquanto não tirar o cocô do gato lá do tapete, essa casa não é nossa. Calma aí, mas... Tchau, querida. A gente vai ficar ou não vai? Não vai. Não a gente vai. Não vai ficar. Vou chamar a polícia. Não vai. É. Isso, a polícia não, vai nada vir nada de polícia, Gabi. Não precisa Gabi, vamos também? Ver outra casa? Fala o que pro rapaz? Tchau. Tchau. Nossa, Gabi, eu tô bastante preocupada, viu? Eu tô ficando preocupadíssimo. Porque as opções estão acabando. Agora eu acho que a gente pode ver alguma coisa mais pro lado do campo. Ah, nossa, mas que mesa grande, espaçosa. Mesa espaçosa. Eu achei muita coisa. Ah, mas não, mas é legal, porque não. Aí a gente pode chamar nossas famílias para vir ai, pra cá. Não, mas é muito... Nossa, quanto copo, quanta... gente, comida. Quanta comida. Gostei. Vou ficar com essa casa porque acabou a casa? Calma, Gabi, vem aqui. Oi? Vou ficar com a casa, tem não, comida. Não vai ficar nada. Calma aí, minutinho, espera aí na linha. Mas que é isso aqui? Ah, um banheiro, um banheiro do lado ao ar livre? De fora? E aqui? É quando estiver chovendo, oi, gente. Oi, licença. Licença. Não tem mais banheiro. Mas aqui é só pra tomar banho e lá é só pra fazer... Ah, dois chuveiros. Gostei. Porque se você estiver tomando banho, não atrapalha o meu banho do outro e lado. E aqui? O que é isso? Aí é o quarto, Xi. Esse é o quarto? Esse é o quarto, ó. Bacana. Mas eu tô feliz, Gabi. Divertida. Vamos fechar por causa da beliche. Não, são duas beliches. Você quer três? A gente não. Quer três beliches. Você vai dormir numa beliche, eu vou dormir em outra e a neném vai dormir embaixo. Quem vai cuidar? Quem é que vai cuidar do meu bebê? Gabi, não é pra tanto. Vem pra cá. Eu tô falando com o dono da casa que tá vendendo a casa. Não, gente. Mas não é pra você falar nada. Não gostei dessa casa. Essa casa aqui parece que é mais uma casa de acampamento. Essa casa aqui parece que é mais uma casa do acampamento. E aí não é aconchegante. Essa casa aqui não é aconchegante. Será que o senhor não tem mais nenhuma casa pra mostrar pra gente? Porque todas as casas que a gente viu, a gente acabou não gostando. Não, porque tá faltando quarto, um é lugar tá adequado faltando quarto. Pro bebê, né? A gente não acha que a sua casa é adequada. A gente vai chamar a polícia. Não precisa chamar a polícia. Ah, tá. A gente não vai chamar, não. Exagerei. Será que ele não tem um lugar ideal melhor pra gente? A minha esposa tá querendo saber se a gente pode ficar com a primeira casa, isso? Não. Hã? Não. Não. Um lugar ideal. Um lugar ideal. Que caiba nosso filho. Alguma outra casa. A gente precisa de uma casa que caiba nosso filho. A gente teve um bebê agora. Shirilin o nome dela. Tem que ver. Cabelinho rosa. Muitos detalhes, uma... muitos detalhes. Tá, sem detalhes pro senhor. Ele vai mandar no WhatsApp o endereço? Ah, manda no WhatsApp. Boa. Tá, é boa. Ideal mesmo? Tá bom. Manda no WhatsApp. É ideal? Aqui, Xi. Boa, vamos lá. Mandou localização, ó.
Tem certeza que é por aqui, Gabi? Ué, Xia, a localização tava dizendo que era pra cá. Nossa, mas que estranho. É, bom, pelo menos é uma casa perto do lago, é, né? Realmente. Mas é tanta gente. É bom ter contato com o ar livre. A natureza. Natureza. Que isso, acabou, Gabi. Acabou, Gabi. Acho que chegamos. Como assim? Mas tá aqui, tá falando, Xi. Você chegou ao seu destino. Gabi, mas isso aqui são barracas de acampamento. Isso são barracas de acampamento mesmo. Oh, não, Gabi. Isso daqui você acha que é adequado pro bebê, Gabi? Eu não consigo entrar? Gente, eu não consigo entrar na minha própria casa. Péssimo, Gabi. Não gostou, Xi? Acho que não. Não sei. Péssimo. Tô estranha aqui dentro, Gabi. Ai, gente, eu tenho que falar com o rapaz de novo. O que você vai falar? Falar que não vamos ficar. Aqui é o Gabriel. Estou furioso. Quero dizer que a gente não vai ficar nessa casa. Só um minutinho. Ela é péssima. Gabi, deixa eu falar. Não adianta. Deixa eu falar. Eu tô resolvendo. Deixa eu falar. A gente não vai adianta. Ficar. A gente não vai ficar. Vai sim. Não existe proposta. Não vamos ficar. Calma aí, um minutinho só. E foi? A gente vai ficar. Você vai ficar aqui dentro. Eu, com o bebê. Eu vou ficar nessa outra aqui. Isso, Shirley. Vou fechar. Sei. E você vai ficar nem aqui. Nem coube sua cabeça ali, ó. Não importa. O que importa é que você fique aí com o bebê. Oi. A gente vai ficar. Isso. Não sei. Minha esposa gostou. Acho que muito ar puro pra ela faz mal. É. Não, pra que polícia? Não chama, não. Tá querendo chamar a polícia. Não tô entendendo. E desta vez tem uma atualização aqui, Gabriel, bem legal. Olha isso aqui. Wedding. Casamento. Casamento, Gabi. Olha só que bonitinho as coisinhas, tá vendo? Dá pra pedir em casamento. Porque vem ali. E põe um anelzinho ainda. Sério? Aí a entrada da noiva e da noivinha. É. Casou. A festa. A festa, os comes e bebes. Jogou buquê. Que bonitinho. Vamos casar. Vamos ver como que é aqui, Gabi. Olha lá, é uma caixa. O quê? Como assim uma caixa? Tá tudo dentro dessa caixa. Tudo vem dentro dessa caixona? Vou apertar aqui pra ver o que acontece. Ó, desamarrei a caixa e... Cadê a noiva? Nossa, a noiva tá aqui, sou eu. Você é a noiva? Você é a noiva e você é o noivo. Você quer casar comigo? Acho que não, porque eu não tenho nenhum anel. Ah, tá, peraí, eu posso conseguir um? Gabs, calma, deixa eu ver as coisas que tem primeiro. Vê se tem na caixa um anel. Vamos ver se tem aqui primeiro as... Ah, aqui são as roupas. Que roupa é essa, gente? As roupas das daminhas. Não, peraí, eu não vou convidar toda essa gente. Tcharam! Não, não posso ver. Ah, mas por que eu fiquei com essa se eu blusinha? Ver a noiva antes do casamento, dá azar. É, isso é verdade. Mas isso é verdade? Não, diz que é, né? Bobagem. É bobagem. Gabi, eu não consigo tirar essa bolsinha de mim? Será que você quer casar... não, com essa bolsa não, deixa pra lá. Vamos ver você. E eu? Eu vou pôr um sapato também. Você também tem sapato? Tenho. Olha quantos sapatos... Põe esse em você. Vai ficar chique esse, hein? Vai ficar bom, hein? E um terno pra você também, né? Uhum. Acho que o preto, Gabi... Olha lá, ó. Eu quero um terno verde, Xi. Não, nada de terno verde. Esse daqui, ó. Ó que bonito. Esse não é do noivo, Xi. Será que é do padrinho? Eu quero ser o noivo, não o padrinho. Qual que é a diferença do... Olha! Olha aqui o meu sapato. Olha, sapato de salto e você nem ficou mais alta. É. E você, Gabi? Esse daí tá bom, né? Tá ótimo. Eu preciso de um anel. Um anel. Pra te pedir em casamento. Vamos ver se a gente acha aqui as coisas. Acho que aqui não tem mais nada, acabou, né? Aí? Era só roupa? Era só roupa mesmo, uma Gabi. Caixa cheia de roupa. E olha a bagunça que fez. Eu não vou arrumar. Eu vou deixar tudo aqui. E agora eu vou abrir aqui, Gabi, esta outra caixa. Abre. Opa. Tem aqui. Convites de casamento. Convites. Doces. Mais comida. Salgados. Gente. Salgados. É, não, balões, isso? Eu acho. Nossa. Gente. Gabi, a gente precisa de uma mesa, né? A gente precisa de um... Olha quanta coisa. É muita coisa. Muita coisa. Muita coisa. Dá pra fazer um casamentaço. Olha o bolo. Gente, é muita coisa, Gabi. Você tá jogando tudo no chão. Lógico. Acho que primeiro eu devia ter aberto esse, sabia? Que são móveis. Almofada? Que isso? Porque vai dormir na hora do casamento? É, porque às vezes é chato o casamento, né? Importante é almofada. Ó, aqui, ó, que tem as coisas pra organizar o casamento, tá? Você vai montar? Vou montar. Caramba! Um toque que deu. Já explodiu aqui. Aí aqui, gente, já pode pôr as comidas, ó. Isso, boa. Boa. Já organiza aí, Xi. Isso. Isso daqui é o quê? Toalha? Xi, eu queria que no nosso casamento... Não é toalha não, Gabi. Cadeira. É, será que no nosso casamento aqui a gente pode ter fogo de artifício? Provavelmente não. Nossa, mas é um casamento sem fogo de artifício? O que, que tem a ver? Você teve fogo de artifício no seu casamento? Eu não tô sabendo. Não. Então, Deus, quando eu coloco a mesa, não sai mais do lugar? Já era? Sério? Já era.
prendeu. Já prendeu, era. Mano. E agora? Já! Xi, você tá colocando as coisas em qualquer lugar. É. Vamos ver esse aqui. Já era! Ah, amor, por que você tá fazendo isso? Eu não quero casar nessa bagunça. Já era! Para, Xi. Gabi, e agora digo eu. Feio esse casamento. A culpa é sua, Xi. Eu não quero casar assim nessa bagunça. Tem coisas espalhadas pra tudo quanto é lugar. E essas caixas tudo vazias. Quem que me mandou um monte de caixa vazia? Alguém trollou. Trollagem. Quem trollou os noivos? Quem é essa pessoa? Ah, não sou gente, primeira convidada. Gente, um acampamento. É um acampamento? É um acampamento. Eu achei que era um salão. Meu Deus. Licença, dá licença. A gente vai casar. Deixa eu falar. É, só um minutinho que eu preciso falar com a mocinha ali na frente. Fala com ela, Xi. Você não tá convidada, tá? Importante avisar, né, Gabi? Nossa, que eu nem conheço. Eu não vou convidar gente, vir gente pro meu casamento que eu não conheço. Eu acho que você foi meio ignorante. Dá pra fechar e ele transportar pra outro lugar. Pronto, Gabi. Então eu vou trazer essas coisas mais pra cá, que eu acho que vai ficar mais legal. Melhor. Vixe, gente, mas tá todo mundo ocupando. Dá licença, deixa eu falar um negócio pra menina. O que você vai falar, Xi? Não, não se preocupa. Dá licença. É. Oi, vim aqui falar que você não tá convidada pro meu casamento, tá? Pronto, Gabi. Xi, você tá arranjando mais inimizades. Não é inimizade, Gabi. Eu não conheço ela. A gente pode conhecer agora. Não, eu vou lá convidar conhecer. Só minha família. Gabi, não. Com licença. Gabi. Que foi? Até me deu um soluço aqui. Olha, Gabi. O bolo. Parece com a gente, né? Né? Nem tem cabelo rosa, Xi. É, tá ruiva. Aquelas coisas em cima do bolo são cocôs? Não, Gabi. Cocôs suspiro, rosas? Suspiro. Ah, tá. Aí daqui pra cá é o nosso casamento. Ninguém pode Ninguém passar. Ninguém pode passar. Apesar da praça ser pública. Não, eu aluguei aqui, Gabi. Alugou? Acho que sim. Prontinho, Gabi. Agora tá tudo arrumado pro nosso casamento. Ai, finalmente. Deu trabalho, mas olha como ficou lindo. Aqui vai ser pra tirar foto. Olha que legal. Eu acho que aqui é pra tirar foto, né? É pra tirar foto? Pra ficar mais bonito, só falta o noivo. Noivo, agora vem. Sim. Pera, Gabi, pera. Isso. Pera. Isso. Gabi, o que você... Pode tirar. Deixa não. eu ver. Olha que maravilhoso, gente. Ficou, Xi. Você tá na minha frente, Gabi. Eu tô na sua... Ah, nossa, peraí. Me manda um pouquinho pra cá. Não, aqui, entra tá bom? Dentro da caixa. Tá, tá ótimo. Agora tira uma foto. Pode tirar. Isso. Não. Por que você saiu falando, Gabi? Ai, não sabia. O pessoal não avisa na hora que vai tirar. Avisa o quê? Pera. Desculpa, pera. Deixa eu fazer uma pose. Tô quieto. Aê! Ó, você. Ó, cara de apaixonado. Assim eu fico... Ah, assim ficou ótima. Pode tirar. Não, aqui tá no... Vamos ver como ficou. A planta. Ai, não, a planta tá no meu rosto. Ô, Gabi, sabe o que Deixa, eu tava pensando? Acho que é melhor eu segurar. Não. Vai lá pra dentro, que aí eu posso... Não, mas aqui, o buquê eu é seguro. Meu. Eu seguro o buquê pra não dar problema. Assim não, fica Gabi, melhor. Mas aí... Gente, você tá voando, Gabriel? Ah, divertido. Sai daí, vai. Vamos sair daqui, que tô com um probleminha, Gabi. Ah, eu sei qual que é o problema. Querida Shirley, você quer se casar comigo? Não, não é esse o problema. É lógico que vai casar, né? Já tá todo vestido, já tá tudo certo aqui. Vai casar, sim. Ah, tá. Agora vai casar, que eu já arrumei tudo, entendeu? Vai casar agora. Você é muito brava, eu não quero mais casar. Quer sim, não tem mais. Gabi, para de graça, não é esse o problema. Qual que é o problema? Vem cá. A festa tá linda. Tá linda? Qual que é o problema? Não vi problema nenhum. Cheio de comida, tá vendo? Maravilhoso. Posso começar a comer? Decoração. Ah, esse é o problema. O problema é que eu tô com fome e ainda não comecei não, a comer. Gabi, deixa eu pegar aqui. Não, Gabi, não é isso. O que que é? Não tem nenhum convidado, não chegou ninguém. Você convidou as pessoas? Ué, Xi, eu tava arrumando aqui as coisas. Eu não tive tempo pra chamar ninguém. O quê? Desesperado. Então é por isso que os convites estão aqui. Não acredito. Gabriel! Ué, Xi, que foi? Os convites do casamento ainda estão aqui, ó. Eu achei que a pessoa pegava o convite quando ela chegava. Claro que não. Como que a pessoa vai saber que tem que vir, Gabi? Agora eu só tenho uma coisa a fazer. Vai ter que convidar o pessoal que tá aqui no acampamento. Aquele que você desconvidou? É, na verdade, eles não estavam convidados, né? É, mas você vai, foi... Vai, Gabi, vai lá você. Eu? Vai, eu vou ficar aqui já esperando no tapete pronta pra entrar. Vai buscar os convidados. Ai, mano. Xi, ele fez cada uma também. Agora eu que vou ter que chamar as pessoas que ela desconvidou. Oi, licença atrapalhar essa fogueira. Tudo bem? Meu nome é Gabriel, eu vou casar e... Quer ir no meu casamento? Eu vou casar.
Sim, ela falou que não ia convidar, né? Mas é que a gente acho que achou você tão simpática que a gente quer convidar você pro casamento agora. Ela falou que iria por você, Gabi. Mas por ela, não. Ela não quer ir? Gabi, convida outras pessoas. Tá bom. Peraí, Xi. Não tá dando certo, viu? Vou usar outra tática. Oi, muito prazer. Meu nome é Gabriel. Ai, dormi. Gente. Sim, bem, agora que já nos conhecemos, a gente virou tão amigo, né? Que eu gostaria de te chamar pro meu casamento. Não quer ir porque você não convidou, ela falou. E porque ela tá acampando também, né, Gabi? Não, mas deixa as coisas aí. A gente tá precisando de gente pro nosso acampamento. Quer dizer, pro nosso casamento. Confundi. Nossa, eu achei que a gente era amigo, cara. Desculpa. Com licença. Tem que ter mais alguém. Ah, aqui. Ótimo. Olá, gente. Vocês podem ir no meu casamento? Ah, desculpa. Tá pescando. Falou que não pode falar alto. Então, será que enquanto o senhor tá pescando, o senhor não quer ir lá no meu casamento? Ele disse, Gabi. Falou, nem te conheço, maluco. Ai, não. Shelly. E agora, Gabi, não vai ter ninguém no nosso casamento. Shelly, a culpa é sua. Porque as pessoas não querem ir porque você falou que não estavam convidadas. Mas é porque eu não conhecia essas pessoas. E eu achei que você ia entregar o convite para as pessoas que realmente a gente conhecia, entendeu? Puxa vida. Vamos só ter que cancelar? Só resta uma coisa a fazer. Não, nunca. Você vai casar, entendeu? Eu já arrumei tudo aqui, já comprei tudo, já tô vestida de noiva. Você vai casar. Não, mas a gente pode deixar pra amanhã. Não, nada de amanhã. Eu já tive uma ideia. Agora sim, Gabriel, temos os nossos convidados. Esses bichos? Pode tocar a marcha nupcial. Gabi, que isso? É que a marcha eu treinei. Não, eu já cheguei, tô aqui. Mas que noiva tão bela. Você nunca foi tão bonita quanto hoje, meu amor. Talvez seja por causa do véu que está no seu rosto. E assim eu não consigo enxergar direito o seu rosto. Ah, não seja por isso, eu tiro. Não! Pronto. Meu Deus! Que foi? Coloque o véu! Agora chegou o momento de eu jogar meu buquê. Não, você precisa fazer uma declaração. Uma declaração? Para mim. Bom, Gabriel, eu gostaria de dizer que você é realmente um rapaz de muita sorte por me ter como sua legítima esposa e me amar na tristeza, na doença, na pobreza e até que a morte nos separe. É isso. O que foi? Meio triste eu fiquei. Tá bom, legal. Vamos casar. Tá. Agora eu vou jogar meu buquê. Cansei. Não, senta aqui. Ai, também cansei, gente. Senta aqui. Vai jogar o buquê pra quem? Só tem bicho aqui. Não, vai, pega! Quem? Eu? Não, mas eu já sou casado, acabei de casar. Pega! O quê? Não, mas eu já casei também. Não, pega! Então, como assim? Não, eu não posso pegar o buquê, eu sou um noivo, melhor jogar pra outra pessoa. Não, pera! Pega! Como assim? Quem é você? O quê? Você também mandou beijo pra Gabi? Mas é que não fui eu. Foi sem querer. Gabi, como foi assim? Foi o jogo. Que jogo? O quê? Então é que você chegou um pouco atrasada. Ela tá querendo casar comigo. Mas o quê? Se você tivesse chego 10 segundos antes, eu ainda não tava casado. Ainda daria pra pensar, né, Xi? Sai do meu casamento. Sai do meu casamento agora! E você, Gabriel? O quê? Eu já quero o divórcio. Não, mas a gente acabou de casar, a gente não pode se divorciar. Gabi, esse casamento foi um grande fracasso. Não foi, sabe por quê? A gente tá com fome. Ah, é verdade. Isso. Quando então a gente comer, tudo vai ficar bem, vamos comer, vamos comer. Um monte de coisa só pra gente. Que delícia. Agora sim vai valer a pena. Bem, o bom de não ter convidados é que a gente pode comer tudo sozinho. Eu não tô conseguindo comer, Gabi. Eu também não tô. Isso é enfeite? Esse casamento foi um fracasso. Sabe, Shirley, enquanto eu chorava, eu fiquei aqui pensando: eu te amo, com fome ou sem fome? Obrigada, eu não. Acabou. Nossa, acabou triste pra mim, hein? Caramba. Muito legal essa atualização, eu gostei. Eu quero ter um tempo, Gabi, pra deixar bem bonito, sabe, o casamento. Ah, eu também. E cheio de convidados. Sim, também, sim, pra óbvio, eu poder, né, casar com aquela moça ali. Cadê aquela moça? Gabi! Ué, você falou que não me ama. Não! Vai casar comigo! Você falou que não me ama! Muito obrigada, família Gás, por ter assistido mais esse vídeo. E a gente se vê no próximo. Tchau! Tchau.